que abre o profundo grotão. Olá, vou apresentar para vocês aqui o número de mágica que tenta passar uma mensagem ecologicamente correta. Olha só, eu tenho aqui nas minhas mãos um jornal todo cheio de buracos, assim como a nossa camada de ozônio. Esse jornal, ele simboliza o planeta Terra, que pede socorro, e os furos, os buracos na camada de ozônio. E a culpa disso, a culpa é minha, a culpa é sua. Vamos dobrar esse jornal, e eu tenho aqui do lado um copo com água. Note que é pouca água, e é exatamente isso. De toda a água do planeta, apenas 2,5% é água doce, todo o restante é água salgada dos mares. E desses 2,5%, 0,3% é disponível para nós seres humanos. Sim, o restante está nas geleiras ou no subsolo, muito profundo. E mesmo sabendo de tudo isso, o homem não se preocupa e utiliza essa água sem nenhuma consciência ecológica, desperdiçando ela, jogando ela fora de N formas diferentes, desperdiçando essa água. E se nós não nos conscientizarmos desde agora, essa água, no futuro muito próximo, ela pode simplesmente desaparecer. E aí você vai procurar essa água nos quatro cantos do mundo. Olha só, você não vai encontrar. Isso mesmo. Você pode usar toda a tecnologia de hoje, a tecnologia do futuro, e querer até virar um planeta de ponta cabeça, mas você corre o risco de não achar essa água. Mas ainda dá tempo. Se nós mudarmos os nossos hábitos, a partir de agora, eu, você, se nós fizermos uma utilização consciente dessa água, aí sim, ela nunca, nunca vai se acabar. E assim a vida continua. O planeta agradece e também as futuras gerações.